Planejamento experimental, foi feito um planejamento para extração com acetato de etila de cloro metano e etanol. Cada solvente desse daqui, ele tem, dentro daquela escala de cromatografias, vocês lembram o triângulo de seletividade de Snyder? Ele tem uma característica diferente de interação. Então, por exemplo, acetato de etila, ele tem dipolaridade e tem a basicidade e não tem quase nada acidicidade. O etanol tem os três, de clorometano tem uma interação de polaridade muito maior, 75% em relação aos outros. Então, provavelmente isso daí traz, junto com o material vegetal, uma extração de compostos diferentes. E, além disso, também um planejamento de misturas para escolha da fase móvel. E a ideia é obter, então, uma impressão digital, ou seja, impressão digital é um cromatograma ou um espectro que traz o máximo de informação, né, sobre o material, sobre a amostra, que no caso aqui a gente olha pelo número de picos cromatográficos. Aqui é a superfície de resposta já do modelo ajustado. Então, aqui dentro poderia ser, dentro, aqui na parte mais escura, né, poderia, foi onde chegou o máximo, com 17 picos cromatográficos. E nós escolhemos essa mistura de 36% de cloro, 16% de etanol e 47% de acetato de etila. Bom, uma vez otimizada a mistura, então foi feito todas as plantas, né, as amostras, nessa condição. E o que a gente vê aqui? Olha, eu tenho a candicans, ela está aqui em cima, na componente principal 2. Essa daqui é a variegata rosa. E aqui eu tenho uma forficata separada no grupo 2. E as outras, elas estão aqui. Esse gráfico da componente, ela está em torno de 94% de variância. Como foi feito em duas dimensões, então parece que esse daqui está tudo muito junto, né? Aí eu tenho aqui o cromatograma. Aqui são os loads, que é da região que discrimina. E aqui é a parte do cromatograma. Como todas saíram muito rápido, né? Então, são compostos bastante polares, porque é fase reversa. Aí eu tenho um outro gráfico, que embora com uma quantidade de variância muito baixa, né? Mas ele mostra muito mais separação do que eu tinha no gráfico anterior. Enquanto eu tenho, porque como tem muitas, mais de 100 espécies, então eu tenho, às vezes, muito mais de 15 componentes principais que não são ruídos. Então, apesar da variância muito baixa, mas ele traz informação química, né? Então, não pode desprezar. Bom, para ter certeza que essas plantas elas estavam separadas, então foi usado o método de classificação do Cinca, né? E com exceção aqui de uma variegata, que metade foi classificada de uma cor e a outra metade da outra, né? Mostra que as três forficatas foram classificadas como forficatas, elas são diferentes. Que elas não são iguais, idênticas de composição. E que essa candicans, que é mais importante por causa da sinonímia, falar que essa daqui é igual a essas, não, porque ela ficou também classificada 100%, né, como sendo diferente das outras. Aí, nós fizemos também com o espectro UV-VIS, porque com a cromatografia, quer dizer, você gasta mais tempo, gasta mais reagentes, né? Será que dá para fazer com o método experimental mais simples? Então, aí só com o espectro UV, tá vendo? Mostra, apesar que já não, algumas não 100%, né? Mas mostra que realmente elas são de classes diferentes.
Então, essas três plantas, elas não são iguais. E aí já deu para ver lá no início, pela folha, que elas são diferentes, embora tenha dado o mesmo nome. Então, esse aqui é um problema sério para quando vai comprar os chás nas feiras, os lugares que não são lugares confiáveis, porque até mesmo nesses de pacotinho, a gente vê que eles são misturados. Tá? Então, aqui já é uma forma. Onde a quimiometria pode ajudar? Ela pode ajudar, primeiro, na identificação botânica e saber se o material vegetal que está sendo usado é exatamente aquele que você quer. Depois, aí o trabalho continuou, né? Esse daqui é só de uma das Bauhinia, Bauhinia variegata. Então, a influência da composição da fase móvel e do solvente extrator aí na qualidade da impressão digital. Então, usando o planejamento estatístico de misturas. No caso aqui, foram investigadas, então, 9 fases. Essas fases, elas foram mudadas, a força cromatográfica nessa direção. Então, misturas binárias de água, metanol, água, acetonitrila e as ternárias. Essa aqui era para ter ficado no ponto central aqui, mas teve um erro de conta, né? Então, ela acabou ficando um ponto aqui para cima. Considerando que a fase reversa, então, esperava-se que a impressão digital cromatográfica seria melhor usando essas misturas de menor força, ou seja, maior quantidade de água. Tá? Então, foi feito o planejamento mistura-mistura. Então, tem aqui a água, metanol e acetonitrila. E depois, então, cada triângulo desse daqui, com 10 misturas diferentes de acetona, etanol e de clorometano. Sempre os solventes são escolhidos de acordo com aquela seletividade de Snyder, por causa das interações diferentes. Então, olhando agora, esses resultados, eles são os resultados do número de picos cromatográficos que eu tenho em cada extrato. Né? Então, o que a gente vê aqui, que maior número de picos, ele está exatamente o contrário do que esperava. Né? Onde eu tenho maior força cromatográfica são as três fases, que me deram o melhor resultado. E que, na verdade, ele deveria ser aqui. Então, foi o inverso. Quer dizer, então, eu não posso, mostra mais uma vez, que com material vegetal, eu não posso seguir sempre a mesma rotina. Toda vez eu tenho que fazer otimização. Aí tem a superfície de respostas e aí as três fases, os melhores resultados. Aí o que eu vejo? Que se eu mudo a fase, eu mudo também a mistura do solvente. Então, no caso aqui, para eu ter 17 picos cromatográficos com acetona de clorometano e etanol, eu preciso de metanol e água 77% e 23%. Quando eu passo para a mistura ternária, aqui, olha, eu tenho o maior número de picos com diclorometano, que foi 20, né? Uma previsão prevista de 20. Depois, se eu mudo a porcentagem aqui de aqui acetonitrila no lugar de metanol, acetonitrila e água, aí eu já tenho aqui, nessa região aqui, é acetona e diclorometano. Tá certo? E se eu for olhar o que é o que eu extraí aqui, o que eu estou extraindo nesse daqui ou aqui, os perfis são completamente diferentes. Então, eu tenho impressão digital diferente dependendo da composição da fase móvel e da composição do sistema extrator. Aqui é um gráfico da componente principal 6 e 7, como eu falei, traz informação química, apesar da baixa variância. Né? Então, a gente vê que as forças elas são separadas, né? Força cromatográfica 2, 1,5, 2. E aí, eu olhando, colocando, então, um cromatograma, onde está saindo aqui, vocês veem que eu tenho muito mais informação onde eu tenho a força 2 mesmo, do que quando eu tenho força 1, cromatográfica 1. E aqui eu tenho, então, os espectros, que é outra informação importante, que eu só posso ver se eu faço esse tipo
de planejamento, que algumas misturas ou nos componentes puros, eu extraio sempre o mesmo perfil. Então, se eu quero buscar alguma coisa diferente, eu não estou buscando, eu estou sempre com a mesma classe. Mesmo tipo de esqueleto, né, do anel, porque o espectro é exatamente igual. Então, eu posso ter alguma outra informação complementar, se eu uso o infravermelho, que daí eu posso ter mais ideia. Mas, caso contrário, então eu busco, estou sempre com as mesmas. Nesse caso aqui, onde tem a primeira fase que eu tinha mostrado, da acetona, então a gente vê. Apesar que tem bastantes os espectros similares aqui, mas eu tenho alguns diferentes. Nesse caso aqui, eles são todos iguais, só que muda em termos de concentração. Então, nunca vou encontrar nada de novo aqui. Tá certo? Então, eu posso olhar, como eu tenho três fases, eu tenho três conjuntos que me dá a impressão digital diferente, fica muito mais fácil eu ver. E não necessariamente também aonde eu tenho maior número de picos. Eu posso olhar e falar, não, aqui eu tenho um número muito grande, mas não tem nada que me interessa. Então, a visualização, muito importante. Bom, aqui é a discriminação de cafés é geneticamente modificado, mas não é transgênico, tá? Ele é modificado no sentido de melhoramento genético. Então, também para impressão digital, porque no café é um problema sério. Se vocês forem olhar, tem milhares de trabalhos com o café. Então, café torrado, sem torrar, grão verde, comparando diferentes espécies. O IAPAR nunca consegue chegar, eles têm todo o mapeamento do café do Paraná. Mas não chega para ver o que realmente diferencia um café de qualidade boa com um outro que não é uma bebida muito aceita, né? Então, nós entramos agora no projeto do consórcio do café e vamos ver se a gente consegue obter algum resultado aí usando quimiometria. Então, foi feito um planejamento, agora etanol, acetato de etila, hexano de clorometano. Então, são 15 diferentes combinações de extratos, né? Quatro cultivares de café, o café Bourbon, que é o café de melhor qualidade, o IPR, o que eles chamam de IPR-59, que já está no mercado, e dois outros cultivares que ainda não estão no mercado, devido à baixa qualidade do sabor. Então, eu tenho aqui que é o IPR-101 e IPR-108. Então, aqui são as superfícies de respostas dos rendimentos. Então, os rendimentos aqui do Bourbon e o IAPAR 59, que esse comercial já, porque ele se assemelha ao Bourbon, e a gente pode ver que até a superfície de resposta dos dois são bem semelhantes, né? E o mesmo rendimento. Enquanto que aqui, PPR 101 e 108, a superfície de resposta já mudou. Aí a ideia aqui era ver se conseguia discriminar essas quatro cultivares. Então, o que a gente observa aqui é que das 15 misturas do IPR-108, acho que 8 ou 9 elas estão aqui, bem separadas, mostrando que realmente ele já é uma cultivar bem diferente das outras. Se eu usasse o etanol, que é o que eles chamam de solvente universal, não conseguiria discriminar. Então, observando, claro, os outros gráficos, mais o gráfico do fator 2 e 3, aqui uma das melhores misturas era etanol e diclorometano. Claro, porque o diclorometano ele é um solvente extrator bom para as metilxantinas, né, que é cafeína, teofilina, e que acaba fazendo a diferença na bebida. E aqui depois, então, uma vez escolhida a condição experimental, então foi feita a amostra, pela quantidade que tinha, né? Então foram feitas 6 de cada uma só. E a gente vê que realmente o IAPAR e o Bourbon, eles estão mais aqui na direita do fator 2,
né? O IPR 108, mais aqui na parte central e mais na esquerda, que é o mais diferente. Ah, essa figura aqui ficou trocada. Aqui, esse quadradinho é o 108. E aqui é o 101. Eu fiz a troca, mas acho que não salvou. E aqui eu tenho, então, a impressão digital deles. E mais uma vez, a gente pode ver que o Bourbon e o IPR 59, eles têm o mesmo perfil quase, né? Um pouquinho de diferença aqui, enquanto que o IPR, o 101, ele tem mais baixo com relação a esses aqui, enquanto que o 108, que é muito diferente, na parte dos ácidos, né? Ele tem um sinal é muito maior, né? Enquanto que a parte de lipídios não muda muito, não. Quer dizer, na verdade, mais a parte ácida mesmo. E aqui eu tenho o espectro, então, dos metabólitos mais importantes, dos maiores. Porque se eu colocasse os outros aqui, eles ficam com uma linha reta, não dá nem para ver, né? Então, só os maiores. Então, a gente vê que aqui também eles são bem parecidos. Né? Enquanto que esse aqui é muito baixo, a escala está a mesma. E esse aqui, os ácidos clorogênicos, tem uma quantidade muito alta de ácido clorogênico aqui. Ó. Aqui é um estudo, então, agora de atividades, né? Da Vernônia condensata Baker, que é o boldo, não sei se vocês conhecem, um boldo de árvore, não é aquele boldo que tem aquela folha peludinha, não. Aqui, na verdade, são dois trabalhos. É o trabalho do Wagner e o trabalho da Sabrina, a professora Estefânia, que é da Biologia. Foi feito um planejamento experimental de quatro componentes, né? Esses extratos, eu não coloquei a parte experimental aqui, só para ir mais rápido. Então, foram obtidos os extratos. Esses extratos, eles foram extrato bruto diretamente injetado nos ratinhos, né? Aí, feita a otimização pelo número de contorções. Então, foi obtido em três doses, tá? Três doses no ratinho. Obteve, então, qual foi o extrato que apresentou maior atividade. Depois disso, foi feito, então, a parte da Sabrina, o fracionamento desse extrato, para pegar, então, dos alcaloides, porque no boldo do Chile é a boldina, né? Que é um alcaloide, que é o princípio ativo, tá certo? Então, daria nessa fração aqui, né? Essa aqui não foi possível estudar, porque na época a gente não tinha liofilizador, então ficou com bolor da planta, o extrato. Então, foi feito o teste dessa fração básica e dessa fração intermediária. Mas, uma vez, aqui já não foi mais um planejamento, né? Só já do ótimo, da condição otimizada. E aqui a gente tem, então, que chegou que nessa fração, que é a fração orgânica, que não é aqui é onde tem os alcaloides, que conforme aumenta a dose de 25, 100 e 400 miligramas, aumenta a atividade. Então, o princípio ativo está nessa fração.